Bora, vovó! Ô, moleque, isso aí! Bora, vovó, domina essa pegada do braço. Boa. Bora, Gogô! Vamos, moleque, tem que devolver, bora, Gogô! Se ajeita! Gogô, tem 2 minutos, Gogô, 2 minutos! Vai entrando pra debaixo da perna dele, Gogô, vai entrando, puxa ele com a tua coxa pra cima de você. Bora, Gogô, sacode a perna. Tem que entrar com a tua cabeça pra baixo dele. O de cima nem se mexe, bora, Gogô! Isso aí, vai entrando esse braço aí, vai ajustando a mão. Aí, aí, vai entrando esse ombro, vai entrando teu ombro. Boa, vovó. Bora, entra mais o braço, entra mais o braço. Mete a cara pela frente do rosto dele, vovó, vai. Tem desse. Sorry, man. It's already on. Yeah. Watch this. Vai, Gogô. Bora. Isso, isso, isso aí. Vai pendulando. 3 minutos, Gogô. 3 minutos. De cima não se mexe. De cima não se mexe. Tá grampeado ali, pô. Se ajeita, Gogô. Traz ele pra cima de você, Gogô. Bora, Gogô, descansa em casa, bicho. Última luta, falta 6 minutos. Tem 4 minutos, Gogô, tem 4 minutos. Aê, aê, vai, vai que tá se ajeitando agora, agora. Aê, vamos, Gogô, vamos. Vamos. Boa, vamos. Vem. Vem, Gogô, bora, ajusta, moleque. Ajusta a pegada na perna. Vai, vai, Gogô. Vamos. Bora, Gogô! Tá 2-1 em vantagem, 2-1 pra ele! 2 pontos e uma vantagem pra ele! Tá perdendo, Gogô! Bora! Aí, vai, vai, vai se ajustando! Cuidado com a mão na sacola aí, hein!
drives. Calma, calma, hein, Gogô. Cuidado, não perde a posição, não, hein, moleque. Já ganhou uma vantagem, vamos pontuar, moleque. Não perde a posição, Gogô. Bora, Gogô. Falta 4 e meio. Não perde a posição não, tem que pontuar, vovó. Tem 6 minutos. Tá perdendo por 2 pontos só, vovó. Tá igual em vantagem, tem 2 pontos pra ele. Agora vamos ganhar esse pontinho, vovó, esse pontinho aí. Acredita, Gogô! Vamos, Gogô, 2,5, bicho! 2,5, Gogô, 2,5! Aê, bicho! Boa! Aê, porra, acredita, tá falando! Vantagem aí! Isso, bicho! Sobe, sobe que é ponto pra você, é só tu subir! Sobe, Gogô! Aê, fica por cima, deixa ele por baixo! Domina o braço dele! Vai de novo, vai de novo! Na mesma, Gogô, é a mesma! É a mesma, é a mesma! Já viu que dá, moleque! Bora, Gogô, tá ganhando. Se tu fizer ponto, vai ganhar, bicho. Vai dar 8 minutos agora, hein? Tem 2 minutos, Gogô. 2 minutos pra tu fazer 2 pontinhos, Gogô. Vamos, acredita. Bora, Gogô. Acredita, incomoda ele. Vai lá, movimenta. And now, on mat number 6, Masters Division, Black Belt Final. This is for the gold. Leonardo da. Adolfo Cesar Tosi. 1,5, Gogô, vamos lá, Gogô, 1,5. Vai perder por 2 pontos, bicho, bora. 1,5, Gogô, vamos, moleque, acredita, porra. É a final, Gogô, cai pra dentro, bora, bicho. 1,20, vamos. 1,20, Gogô, vai. Acredita, moleque. É agora, vai, vai, tá esperando muito. Vamos, bora. Falta 1,10, Gogô, bora. Tudo ou nada, bichão, vambora, tá parado aí, vambora! Se não der certo, vai atrás do chão, bora, Gogô! Bora, moleque! Vai, Gogô, vai, Gogô, vai, porra! Bora, moleque, acredita, porra! Gogô, 50 segundos! Atividade na pele esquerda, César! Tá esperando muito, bicho, vamos pro chão, independente, tá ferrado, bora, Gogô! Vai, Gogô, porra, bora, bicho! Pra trás, vai, vai! 40 segundos, bicho! Na outra perna, vai, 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 na outra. Puxa ele pra cima, vai na outra. 30 segundos, Gogô, tu vai perder, tá de sacanagem. Vambora, cara. Francisco Santana. Acredito em você, moleque. Francisco Santana. Vai, suplê, porra, aê, vai, bicho. Aê! Vai, vai, bota o gancho, pula. Sobe, sobe, não adianta vantagem, tem que fazer ponto. Sobe, Gogô. Bora, 10 segundos. Aê, porra. Vai! Bora, César!